sítio e trabalhando nas atividades do sítio mesmo. E com o IFRO eu tive a oportunidade de ter uma outra profissão, que foi a partir daí que eu comecei a estudar, e aí veio vindo outras oportunidades de cursos, e eu fazendo e gostando cada vez mais, e procuro divulgar na minha cidade, principalmente pessoas que têm menos acesso à faculdade, e oferecendo esses cursos à distância, porque possibilita, como para mim, foi uma mudança, né, de vida e de profissão, e espero que para os outros também seja, né, de acrescentar para a vida deles também. Então, por ser aluna de cursos EAD pelo IFRO, surgiu o convite para ser coordenadora do polo aqui em Vale do Paraíso. Por facilidade com o ambiente virtual, por já conhecer o sistema, ajudando, auxiliando eles, né? Porque a maior dificuldade ao entrar num curso EAD é conhecer o ambiente virtual e depois ele vai desenrolando. Há 10 anos atrás, o Instituto Federal de Rondônia iniciava seu projeto de educação à distância. Projeto esse com um grande desafio, mas desafio que foi superado com a capacitação e qualificação dos seus profissionais. Hoje podemos dizer que temos professores e gestores especializados para trabalhar nessa modalidade de educação à distância. Hoje somos referência em educação à distância não só na região norte, mas no Brasil inteiro. Temos alunos de todos os estados. Oferecemos cursos de curta duração, cursos técnicos de graduação e pós-graduação. Isso só é possível graças aos nossos parceiros, os municípios ao qual fazem polos em suas localidades para atender os alunos. Então hoje possuímos polos em todos os municípios do estado de Rondônia, na Paraíba, em Pernambuco, em Minas Gerais. E também possuímos um polo internacional em Guaiará, na Bolívia, buscando cumprir o objetivo da educação, chegando nos mais diversos locais e atendendo as pessoas que, por vezes, estão geograficamente distantes. Meu nome é José Geraldo Fernandes Neto, sou do interior da Paraíba e concluí recentemente o curso MBA em Gestão de Instituições Públicas pelo IFRO. Um curso importantíssimo. Tive uma oportunidade que talvez na minha região eu não tivesse de forma presencial. O IFRO que apresenta qualidade, o IFRO que apresenta diversidade à distância. Imagine só no interior da Paraíba, nós ainda temos um polo aqui e tivemos a honra de termos este curso. Então, eu que já era gestor público, aprendi ainda mais e acrescentei ainda mais ao meu currículo, sobretudo com uma instituição tão conceituada quanto o IFRO. Hoje, me sinto mais qualificado, mais preparado, aqui do interior da Paraíba, para exercer a minha função enquanto gestor público. Hoje, enquanto gestor escolar, em outras oportunidades, já estive em demais cargos públicos, ao qual a gestão foi fundamental. Agradeço muito a possibilidade de poder ter um diploma certificado pelo IFRO. O Campus Porto Velho Zona Norte nasceu em 2010, né, a partir da autorização de campus avançado. E em 2011 nós iniciamos com os cursos EAD em parceria com o IFPR. A partir de 2011, com o concurso para os primeiros servidores do campus, é que foram iniciados as ofertas e o planejamento de cursos EAD com oferta própria, que ocorreu em 2013. A pandemia ela foi um marco, né? Foi um divisor de águas para que a educação à distância ela ocupasse um espaço especial na educação, na democratização do ensino, no acesso à escolarização, e cresceu muito rápido em pouco tempo. Com certeza a educação à distância ela veio assim, se consolidar dessa forma, né, em virtude desse advento da pandemia do Covid-19. Quando o Campus Zona Norte nasceu,
ele veio com toda essa infraestrutura tecnológica. Nós temos aqui dois estúdios que têm uma tecnologia de ponta, de estúdios que são estúdios de TV profissional, porque as nossas transmissões, o modelo que nós utilizávamos, era via satélite ao vivo e necessitava, de fato, dessa infraestrutura que permanece até hoje, que é a que nós utilizamos nas nossas aulas de educação à distância. Nesse momento de 10 anos de educação à distância do IFRO, é importante pelo que nós já fizemos, mas acima de tudo, o desafio que temos de continuar com a expansão do ensino, seja de formação de nível médio, seja pela formação de nível superior. Juntamente com a Universidade Federal, nós temos, como as únicas instituições públicas de ensino superior no Estado, temos o desafio de ampliar a nossa oferta para mais pessoas, para mais lugares, de modo que possamos contribuir para o desenvolvimento do nosso Estado, desenvolvimento econômico, mas, acima de tudo, com a inclusão de pessoas. A EAD sempre foi a marca do IFRO. Temos a necessidade de qualificar pessoas no nível médio, mas, acima de tudo, contribuir para a entrada e a formação de pessoas de nível superior. Rondônia, o Brasil, está muito distante quando comparamos com os países da OCDE, está muito distante quando comparamos com países da América Latina, o México, Costa Rica, o Chile. Então, há necessidade de ampliar a educação, principalmente a educação pública, gratuita, como nós ofertamos. Boa noite a todos e a todas, sejam bem-vindos. O meu nome é Marialva de Souza, eu sou professora de Direito aqui do Instituto Federal de Rondônia, do campus Porto Velho, Zona Norte. Hoje eu vou estar com vocês aqui na condução deste evento. Eu aproveito para cumprimentar a todos em nome da professora Thelma Fortes, que é a grande idealizadora deste projeto, bem como também eu quero agradecer o apoio do Departamento de Pesquisa e do nosso Departamento de Extensão aqui do campus. Aproveitem o evento, ele foi construído com muita dedicação por toda a equipe da jornada, para que vocês tenham condições de desenvolver o trabalho de conclusão de curso de vocês, tá? A partir de agora, eu vou pedir para rodar a vinheta da nossa segunda edição da jornada. Por favor. Olá, eu sou a professora Andréia dos Santos Oliveira. Eu estarei com vocês hoje neste mini curso. Provavelmente a professora Marialva ela teve um problema técnico com a internet, ela está lá no campus do IFRO, campus Porto Velho, Zona Norte.
Provavelmente ela teve um problema técnico, mas logo ela retorna para estar aqui conosco. Voltou, Maria Alva. Coisas que acontecem quando a gente depende da internet. Mas tá tudo certo, pessoal. Voltando aqui com vocês, eu vou contar para vocês um pouquinho, falar para vocês sobre esse projeto de extensão, que é a nossa segunda edição da Jornada de Práticas Integradoras de Ensino, Pesquisa e Extensão. Esse evento, esse projeto, ele visa proporcionar vivências quanto à produção acadêmica científica por meio de articulação de ensino, pesquisa e extensão, que é resultado dos estudos teóricos e práticos das disciplinas da área de metodologia da pesquisa desenvolvida nos cursos de graduação e pós-graduação, bem como das atividades extensionistas do campus Porto Velho, Zona Norte. Ainda falando um pouquinho sobre o projeto, olha só, as ações do projeto, elas ocorrerão de forma pontual até o mês de setembro de 2022. Aí eu peço para você que veja lá no site do evento a programação completa que está disponibilizada e já quero te lembrar para você fazer a sua inscrição no evento para garantir a sua participação em todas as atividades, ok? O link do evento já está disponível para vocês aqui na descrição do vídeo, logo abaixo. Para quem ainda não fez a inscrição, corre lá para fazer, tá? Lembrando, pessoal, que o certificado poderá ser utilizado para registro de atividades complementares dos nossos cursos, tá? Então, não deixe de participar com perguntas, dúvidas e contribuições. Coloca aí no chat do YouTube, porque a sua participação é muito importante. Afinal de contas, o evento é feito para você. E aí, nessa contribuição a respeito das suas dúvidas, estamos aí com o nosso apoio do nosso querido estudante, o Laudir. O Laudir, que é o estudante do nosso curso de Gestão Pública EAD, representante da turma, e vai estar aí no chat com vocês, selecionando todas as perguntas que serão pertinentes aí à nossa, do nosso mini curso de hoje, tá? Então, vou falar um pouquinho do nosso mini curso. Esse minicurso, a temática é premissas e técnicas na escrita de textos acadêmicos, e ele vai ser ofertado em três momentos. Ele vai começar hoje, dia 7 de abril, com a temática coerência e coesão. Já no dia 19 de abril, teremos o tema citação. E lá no dia 19 de maio, a gente vai trabalhar com referências. Vocês vão aprender como trabalhar coesão e coerência de um texto, como fazer citação e também como fazer as referências bibliográficas num texto científico, num texto acadêmico, tá? A oferta ela vai ser por este canal aqui, sempre no horário das 19 às 21 horas, tá? E neste evento nós teremos como facilitadora a nossa professora Andréia. Já eu vou fazer a apresentação da professora Andréia, vocês vão conhecer um pouquinho do currículo dela, tá? E não esqueçam das próximas atividades, tá? Se inscreva no evento e não percam, porque o evento ele vai ter uma série de ações no decorrer do nosso ano, tá? E aí eu vou falar um pouquinho aqui para vocês sobre a temática de hoje. Olha só, nós sabemos que é por meio da linguagem que nos permite interferirmos positivamente na realidade, pois é ela que nos permite a interatividade com os outros, o mundo acadêmico e social, né? Metaforicamente, podemos dizer que o sentimento gera o pensamento, que se transforma em linguagem e esta comunicação oral em escrita, né? Assim, a coerência e a coesão são responsáveis pela construção do sentido de qualquer texto e, portanto, de uma das suas características essenciais, a textualidade, tá? Quando se tem diante de si a intenção ou a proposição da produção de um texto, deve ser estabelecido o que se pretende comunicar e planejar as ideias, tá? Então, a partir dessa introdução sobre coerência e coesão, eu vou passar a fazer a apresentação da nossa professora doutora Andréia. Olha só, a professora Andréia, ela é doutora em educação pela Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filhos, campus Marília. É mestra em educação escolar pela Universidade Federal de Rondônia. Também é pós-graduada em linguística aplicada ao ensino de língua e literatura pela Faculdade Rolim de Moura. É licenciada em letras, leitura pela União das Escolas Superiores de Cacoal. Não, perdão, literatura pela
Faculdade de Literatura pela União das Escolas Superiores de Cacoal, perdão. Professora do Instituto Federal de Rondônia, aqui do campus Porto Velho, Zona Norte, desde 2014, onde, além de atuar como docente de língua portuguesa, ela executa projetos de pesquisa e extensão na área de leitura literária infantil e contação de história. Também é integrante dos grupos de pesquisa, Grupo de Pesquisa em Estudos Literários e Grupo de Pesquisa Processos de Leitura e Escrita, Apropriação e Objetivação. A partir de agora, eu quero chamar a professora Andréia, professora doutora. Fique à vontade, agora é a sua vez. Obrigada, professora Maria Alva. Obrigada a Thelma, a professora Karen, por terem me feito este convite para contribuir, né, com este processo tão importante na vida dos nossos acadêmicos aí. Sei que nós temos alunos do curso de gestão pública, do curso de gestão comercial, também alunos do curso de pedagogia, né, e outros que estão participando, sejam todos muito bem-vindos. Vou compartilhar aqui minha tela com vocês para começar a nossa apresentação. Bem, gente, como a professora Maria Alva já disse, nós dividimos, né, essas premissas, essas técnicas em três encontros. Este será o primeiro, e nele será abordada a coerência e a coesão textual. No próximo, a citação, tão importante para todo o trabalho científico. E no último, né, coordenado por mim, as referências bibliográficas. Bem, vocês estão aí diante de um desafio, né? Vocês estão para concluir o curso, e para concluir esse curso, vocês precisam realizar uma pesquisa e produzir um artigo científico. Por quê? É bom deixar bem claro que o artigo científico que vocês vão produzir é resultado de uma pesquisa científica. Então, vocês, durante este ano de 2022, vocês estarão produzindo conhecimento científico nas mais diversas áreas, né? Na área educacional, na área de gestão pública, na área de gestão comercial, e são conhecimentos que vão contribuir, né, com algum aspecto para a sociedade. Por quê? Porque toda pesquisa, ela deve ter uma importância, se não uma importância para todo mundo, mas pelo menos uma importância para algum grupo. Então, começa por aí, tá? Pensando no curso que você faz, nas disciplinas que você já cursou, que aspecto, que tema que te interessa e que carece de uma pesquisa que poderia contribuir com algum aspecto da sociedade. Portanto, vocês estarão fazendo ciência durante esse ano, né? Esse estudo aí que vocês vão elaborar, que não sei se vai ser um estudo bibliográfico, um estudo documental ou uma pesquisa de campo, vai gerar um conhecimento científico. E nesses anos de pandemia, né, talvez nunca tenhamos ouvido falar tanto da ciência, do conhecimento científico, a diferença entre conhecimento científico e conhecimento do senso comum, né? Então, o que seria esse conhecimento científico? Qual a diferença de produzir um artigo que é resultado de uma pesquisa científica e não escrever um texto baseado no senso comum, baseado nos meus achismos? Então, começa por aí, né? A necessidade do aluno que está concluindo aí a graduação ou a licenciatura ter isso muito claro. O que é o conhecimento científico? Para definir o conhecimento científico, eu trago aqui uma citação da Soares, onde ela define o conhecimento científico como um produto, né? Um produto que resulta da investigação científica. E se é uma investigação científica, tem métodos, tem metodologias, tem técnicas para se chegar naquele resultado. É exatamente essas metodologias que vão diferenciar aquilo que vocês estarão escrevendo aí no texto de vocês de um texto baseado apenas no senso comum. Essa investigação científica, ela sempre surge de uma necessidade. Portanto,
a gente não pesquisa aquilo que já tem respostas, né? A gente vai buscar um tema novo. Aí vocês podem estarem aí fazendo vários questionamentos. Eu quero que vocês façam esses questionamentos, tá? Para depois aí os colaboradores direcionarem a mim. Mas, professora Andréia, né, parece que tudo já foi falado, tudo já foi pesquisado. Mas será? Às vezes, quando a gente muda o público da pesquisa, o local da pesquisa, né, às vezes essa pesquisa foi desenvolvida, mas num outro estado, às vezes com um público diferente, ou às vezes muda a metodologia, né, porque a forma como eu vou construir esses dados, alguns preferem falar em coletar dados, né? Eu prefiro usar construir, porque esses dados vão ser construídos. Coletar é quando eu pego aquilo que está pronto. Os dados não estão prontos, eles vão ser construídos neste processo, né, do investigador com o sujeito investigado, né, se vocês forem a campo, né, ou então com o material, se for apenas uma pesquisa bibliográfica. Então, às vezes, aquele tema já foi pesquisado, mas ele foi pesquisado de uma outra perspectiva. Ele foi pesquisado a partir, né, de um outro olhar. Então, só do pesquisador já pensar em novas metodologias para pesquisar aquilo, já faz com que ele seja, né, um tema inédito. Mas sempre vai surgir de uma necessidade. E não pode ser uma necessidade pessoal, né, que sirva apenas para mim, porque a pesquisa científica, ela demanda tempo, muitas vezes ela demanda gastos, né? Por menos que se gaste, tem que se gastar com internet, né? Eu preciso de uma internet para ler os textos, eu preciso adquirir livros. Então, há um investimento. Então, é preciso buscar pesquisas que vá contribuir e que seja de interesse de pelo menos uma parte, né, da população. E quando eu faço essa pesquisa, o meu objetivo é encontrar soluções para problemas, né, de ordem prática, e aí cada um na sua área, os alunos de gestão pública, né, encontrar soluções aí para problemas na questão da gestão pública, na questão da pedagogia, na questão da gestão comercial. E o conhecimento científico, ele surge da necessidade de encontrar explicações para esses fatos. E criticar, testar por meio de provas. A investigação científica, ela é uma necessidade de alcançar um conhecimento seguro. Por quê? Porque como seguir toda uma metodologia, né, eu posso dizer que aqueles resultados que eu estou divulgando, ele é um resultado seguro. Por quê? Porque ele foi resultado de uma pesquisa que envolveu técnicas, que envolveu métodos, que eu busquei autores consagrados no assunto para dialogar com os dados que eu construí durante essa investigação. Então, eu acho que o primeiro passo para quem está iniciando ou o projeto ou o artigo, porque o artigo ele vai ser o resultado, né? O artigo ele é o resultado da pesquisa. Então, antes de fazer o artigo, vocês têm que elaborar um projeto de pesquisa, definir, né, os objetivos, as metodologias, e que isso que vocês vão produzir é um conhecimento científico. Então, ter isso em mente é muito importante. Agora, quando a gente faz uma pesquisa científica, como eu disse, a gente faz porque há perguntas que precisam ser respondidas, que precisam de respostas. E essa pergunta que precisa de resposta, ela é importante para alguém, para pelo menos uma parte da sociedade. Então, não basta fazer a pesquisa, né? Ah, eu pesquisei, estou aqui com os meus dados, vou deixar guardado aqui no meu computador. Não, toda pesquisa é uma questão moral, é uma questão até ética do pesquisador. Se ele está pesquisando, é porque aquele assunto interessa para alguém. Se interessa para alguém, ele tem o dever de divulgar esses resultados, porque esses resultados, eles são importantes para um público, né, específico, quando não no geral. Por exemplo, no caso agora que a gente, né, viu do Covid-19, os resultados das pesquisas, tanto em relação a remédios, a vacinas, era de interesse geral, né, mundial. Agora, tem temas que é de interesse de comunidades específicas, mas também são importantes e precisam de divulgação. Então, aqui eu trago uma citação que foi feita pelo Volpato, né, a parte da leitura de Dyke. Ele diz assim: o experimento científico
só será concluído quando estiver publicado. Então, veja bem, vocês farão as pesquisas aí de vocês, não sei se bibliográfica, não sei se de campo, não sei se pesquisa documental, mas essa pesquisa ela só terá chegado ao fim quando vocês escreverem o artigo. O artigo vocês vão apresentar para uma banca, né, para os professores do curso. Tá, já é uma forma de divulgação, mas melhor ainda será se esse artigo for publicado em alguma revista, porque é um trabalho que você fez, que você encontrou uma resposta para o problema e certamente se interessa a alguém. Então, quando vocês estiverem aí produzindo o artigo científico, pensem em produzir um trabalho de qualidade para que ele possa ser publicado em alguma revista, para que ele possa aí contribuir com a comunidade científica. Então, aqui os autores citados, eles continuam, que não é suficiente o pesquisador ter realizado a pesquisa em sua totalidade. Realizada a pesquisa de campo, caso haja, né, ou de laboratório, no caso, por exemplo, das ciências médicas. Ou ter desenvolvido um sistema ou metodologia. É preciso descrever, porque quando a gente faz uma pesquisa, a gente escolhe, né, as metodologias e a gente vai descrever. Quando a gente escreve o artigo científico, a gente descreve como foi feito, onde foi feito, o período, com quem foi feito. E aí é preciso descrever, né, como essa pesquisa foi realizada. É preciso também analisar esses dados, porque o artigo de vocês não vai ser apenas um artigo descritivo. Vocês vão analisar alguns dados que vocês vão construir ao longo aí da fase de investigação. E é preciso publicar, né? Então, se esse artigo ele for de qualidade e vocês enviarem para uma revista, com certeza ele será aceito para ser publicado. Por que que isso é importante? Porque outros pesquisadores, para que outros pesquisadores possam utilizá-lo em benefício da sociedade. Veja bem, isso é importantíssimo, gente. Uma pesquisa, ela nunca começa do zero. Ah, professora, mas eu vou fazer uma pesquisa e onde que eu vou encontrar fontes? Veja bem, você vai precisar recorrer a pesquisas já realizadas por outros estudiosos. Então, quando eu publico o meu artigo científico, eu estou contribuindo, além de contribuir para a sociedade que se interessa por aquele tema, eu estou contribuindo com cientistas da área. Imagina, vamos pensar aí quem vai fazer o artigo na área de gestão pública, né? Vamos pensar aí que vai falar sobre as políticas públicas desenvolvidas na área educacional para recuperar os alunos da pandemia, esses alunos que ficaram aí em ensino remoto durante 2 anos. Vocês vão ter que recorrer a autores, né? Vão ter que observar quem já escreveu, né, sobre os problemas ocasionados pela pandemia para a educação, por exemplo, ou então sobre os problemas da educação de um modo geral. Veja bem, vocês vão recorrer a outros autores. Se esses autores não tivessem publicado as suas pesquisas, você teria que começar do zero. A gente nunca inicia uma pesquisa do zero, porque aquela pesquisa ela já avançou até certo ponto. Então, eu sempre vou partir daquele ponto que já foi avançado. Então, publicar é contribuir para que, no futuro, outras pessoas possam avançar na pesquisa daquele tema a partir daquilo que você já fez, tá? O Volpato e o Freitas, eles afirmam ainda que não basta publicar. É preciso que o texto seja encontrado, lido e aceito. E aí já quero adiantar para vocês a importância do título, tá? Quando for escrever o artigo científico, pensar no título. Porque o título de um texto não é só o nome do meu trabalho. O título, ele vai servir para chamar a atenção de possíveis leitores, instigar a curiosidade para que leitores se interessem pelo seu artigo. O título também vai servir para antecipar informações do seu texto, então você não vai pensar, por exemplo, em títulos muito amplos. Educação em tempos de pandemia. Ainda é um título amplo, vamos pensar em delimitar melhor. Por quê? Porque quando eu delimito bem o meu título, ele vai ser encontrado por aquelas pessoas que precisam dele para ler, né? Até para ir lá nos sites de busca, se o título for um título
muito bem elaborado, coerente com o tema que está sendo abordado, ele vai ser encontrado por quem precisa lê-lo. A questão do resumo também, porque o artigo científico, ele depois do título, depois do nome dos autores, o escritor, ele faz um resumo, né? E o resumo, depois nós vamos falar sobre as informações necessárias dentro de um resumo, e o resumo, ele precisa estar muito bem elaborado, por quê? Imaginem agora, vocês, para escreverem o trabalho de vocês, vocês vão precisar ler muito, já adianto. Ninguém escreve um artigo científico sem antes ter lido sobre o tema. Então, vocês vão pesquisar vários artigos. Muitos desses artigos, vocês não precisarão ler todos eles. Por quê? Vocês vão ter que descobrir se aquele artigo aborda o tema de vocês na perspectiva que vocês querem abordar. Isso significa o quê? Que você pega lá um artigo de 15 páginas. Você vai ler o artigo de 15 páginas sem saber se é aquele artigo que você precisa? Não, você vai ler o título primeiro e o resumo. Se o resumo for bem escrito, você ali vai encontrar as informações necessárias para saber se você deve continuar lendo aquele artigo porque ele te interessa, ou se não, se aquele artigo foge do tema que você pretende abordar. Então, o artigo, um resumo bem escrito, ele contribui com outros pesquisadores. Vocês vão perceber isso no momento que estiverem aí fazendo levantamento de referencial teórico para o trabalho de vocês. Porque vocês vão ler muitos outros artigos antes de construir o artigo de vocês, tá? Então, mas para que esse artigo que vocês vão escrever seja encontrado, já falei da importância de um título coerente e bem delimitado, de um resumo que aborde os aspectos necessários, e além disso, depois de encontrado, ele precisa ser lido e aceito, né? Para ser aceito, quando que o leitor aceita o meu texto? Quando está bem escrito, quando é um texto coerente, quando é um texto coeso, quando é um texto, né, que contribui de fato para aquele tema, quando é um texto que obedece às normas, porque quando a gente escreve um trabalho científico, a gente vai formatar de acordo com as normas da ABNT, né, que é a Associação Brasileira de Normas de Trabalho. Então, tem todas as regras, desde o tamanho de letra, tipo de letra, espaço entre linhas, as normas de citação que nós vamos falar no próximo encontro, as normas de referência, tudo isso faz com que o meu trabalho seja aceito e possa ser lido, tá? E também utilizar uma linguagem adequada, porque a gente sabe que nós falamos, né, a língua portuguesa, mas essa língua portuguesa, ela tem a sua variedade, né? Tem a língua portuguesa popular, coloquial, que é aquela que nós usamos nos nossos diálogos informais, são os diálogos com os amigos, com a família, e tem a língua portuguesa, né? É culta. É essa que deve ser utilizada na escrita do texto científico. Um trabalho que não utiliza a língua culta é um trabalho que dificilmente vai ser aceito para ser publicado em algum lugar, e dificilmente este trabalho também será lido. Então, é preciso se apropriar da linguagem culta. Como faz isso? Não existe. Não existe mágica. Quem dera existisse. Não existe mágica. A gente aprende a ler lendo, a gente aprende a escrever escrevendo e lendo outros textos. Então, uma dica muito valiosa para vocês é que vocês encontrem artigos, claro, que não é porque está na internet que é bem escrito. Então, é preciso fazer uma busca, né, em revistas que sejam revistas, né, de qualidade, e aí as revistas elas têm quais, começa com o melhor, que é o A1, né, e depois vai A2, A3, B1, B2. Então, vocês procurem pesquisar artigos em revistas de qualidade e comecem a ler esses artigos, porque quando eu vou vendo como o outro escreve o seu texto, eu vou tomando como base a forma como o outro escreve, eu vou observando. Então, agora vocês têm que ler os artigos, não só para buscar argumentos e referências para vocês citarem nos de vocês, mas também para vocês observarem como foi construído, né? Como ele constrói os parágrafos, como ele faz uma citação direta curta, como se faz uma citação direta longa, antes de iniciar uma citação, como ele introduz aquela citação. Então, é vendo, né, como o outro escreve o seu artigo que eu vou também conseguir escrever o meu.
Eu tenho certeza porque, né, eu fui aluna, né? Aliás, fui aluna por muitos anos, né? Terminei meu doutorado o ano passado. E quando a gente sabe que a gente tem que escrever o nosso trabalho, a gente fica um pouco ansioso. Mas, e não sabe muitas vezes por onde começar. E uma dica que me ajudou muito quando estava escrevendo a minha tese foi, eu li muitas teses e fui vendo como os colegas construíram aquelas teses. Então, isso foi muito valioso para mim, porque ver como eles escreviam serviu de base para que eu pudesse escrever a minha. Então, para quem está, né, precisando ter uma ideia de onde começar, já comecem definindo o seu tema e pesquisando artigos sobre aquele tema e vá analisando, vá lendo, já retirando os trechos que vocês acham importantes, mas também já vão verificando como aquele texto ele foi construído, como ele foi organizado. Maria Alva, tem alguma pergunta? Então, professora, ainda não identifiquei nenhuma pergunta, mas eu quero aproveitar para já falar essa questão para os alunos. Deixe suas dúvidas, vamos interagir. Quero também que vocês coloquem aí no chat de onde vocês são, de que parte do nosso Brasil. Nós tivemos participantes de outros países, inclusive outros eventos, foi bem interessante. Quero já mandar aqui um oi para a galera que está lá de Vale do Paraíso, que já colocou no chat, Machadinho do Oeste, Jaru, Mirante da Serra, e temos também a Edviges, que é uma das nossas alunas que está lá na Paraíba, na cidade de Mari. Coloquem suas cidades, vamos interagir, a gente fica aqui à disposição. Muito bem. Então, se tiver pergunta, você pode mandar, tá bom? Então, escrever, né? Certamente vocês já escreveram muitos textos ao longo da vida de vocês, né? Uma mensagem no WhatsApp é um texto. Então, já escreveram, e também aqueles que já trabalham, tanto em instituições públicas quanto privadas, certamente já escreveram muitos textos técnicos, mas todos eles têm diferença. O texto científico, escrever um texto científico é diferente de escrever um memorando, um ofício, né? É diferente de escrever um relatório. Por quê? Porque o texto científico, ele é marcado, né, pela objetividade, ou seja, o texto científico ele não pode dar margem a duplas interpretações. Se não pode dar margem a dupla interpretação, né, isso é problema do leitor? Não. Isso é problema de quem escreve aquele texto. O texto tem que ser organizado de uma forma objetiva, sem uso, né, de linguagens no sentido figurado. Tá? Se vocês forem descrever, por exemplo, o artigo tem uma parte descritiva, principalmente ali na metodologia, quando você vai descrever, né, onde você realizou a sua pesquisa, como a pesquisa foi realizada, é preciso ser muito objetivo, né, utilizar adjetivos que demonstrem essa objetividade, né, por exemplo, vamos pensar aqui no exemplo, a palavra grande, né, a sala de aula é grande, veja bem, o adjetivo grande, ele é um adjetivo subjetivo, o que é grande? Para quem mora num apartamento de 40 metros quadrados, 70 metros é grande. Para quem mora numa casa de 200 metros quadrados, 70 metros é pequeno. Então, percebem como grande, pequeno, né? É muito subjetivo? Então, você precisa especificar, né, quantos metros. E aí você não vai dizer se é grande ou se é pequeno, é o leitor, né, que vai fazer essa interpretação. Então, quando for descrever como a pesquisa foi realizada, sejam objetivos, não usem linguagem figurada, não usem linguagem no sentido conotativo, ou seja, no sentido figurado, usem a linguagem denotativa, ou seja, a linguagem objetiva, a linguagem precisa, a linguagem clara. Tem gente que acha que escrever bem é utilizar uma linguagem arcaica. O que é uma linguagem arcaica? É uma linguagem que já nem se usa mais. Ou, em outras palavras, tem gente que acha que escrever bem é falar difícil. É usar uma linguagem que o outro não vai entender. E, pelo contrário, o objetivo de qualquer processo comunicativo é que o outro me compreenda. E, para que o outro me compreenda, eu tenho que utilizar uma linguagem clara, uma linguagem objetiva,
né? Então, nada de fazer rodeios, nada de buscar palavras arcaicas que já estão em desuso. Eu lembro que na minha primeira disciplina do doutorado, eu escrevi um artigo e nele eu utilizei uma palavra que já estava em desuso, né? Uma palavra que estava ali mais que enfeite do que para informar. E a professora que corrigiu o artigo, ela escreveu: o que isso significa? Porque as palavras servem para dizer. Isso eu levei para a vida, tá? As palavras servem para dizer. Então, se você está usando uma expressão, né, que não vai acrescentar nada no seu texto, retire esse seu texto. Por quê? Porque no processo de escrita, o menos, ele é mais. Precisa ser conciso, né? Simples. Professora, o que você quer dizer com simplicidade? Está falando da linguagem popular? Não estou falando da linguagem popular, tá? É a linguagem culta que nós vamos utilizar na escrita do artigo científico. Mas é ser objetivo, é ir direto ao assunto, é não fazer rodeios, tá? Então, o artigo vai ser escrito, né, utilizando a linguagem culta, utilizando terminologias específicas. O que são terminologias específicas? Cada curso tem a sua linguagem técnica, né? Por exemplo, eu que sou da área de letras, é muito comum para mim, por exemplo, os termos técnicos, escola literária, linguística, análise do discurso. Vocês que são aí da gestão pública, da gestão comercial, certamente vocês, ao longo desses anos de curso, vocês também se apropriaram da linguagem, né, da linguagem técnica, da linguagem do curso. Então, isso também, utilizar essa linguagem específica também contribui, tá, para a coerência, para a coesão do texto. Uma outra característica marcante do texto científico é a sua relação com a literatura já publicada. Isso aqui é importantíssimo, gente. Não existe artigo científico sem referências, tá? Ou seja, o texto científico, ele é altamente um texto intertextual. Tanto a intertextualidade quanto a aceitabilidade são fatores de textualidade que nós vamos falar daqui a pouco, mas eu já quero adiantar esses dois. Não tem como. Quando eu pego um artigo científico para ler, que ali tem uma página inteira sem nenhuma citação, eu já sei que algo está estranho, algo está errado, né? Ou seja, por que não tem citação? Tudo aquilo que está ali é fala daquele autor? Ele não recorreu a ninguém para embasar o pensamento dele, né? Ou será que ele copiou e não citou as fontes? E aí isso não pode, em hipótese nenhuma. Veja bem, a ideia, né, as outras pesquisas já realizadas devem ser utilizadas nos artigos científicos. Não tenho medo, aliás, tenho medo de não citar, tá? Quando vocês pegarem bons textos científicos para vocês lerem, vocês vão perceber que é difícil encontrar um parágrafo que não tenha alguma citação. Seja a citação direta, longa ou curta, não se preocupe que no próximo encontro nós vamos falar sobre isso, seja a citação indireta. Mas dificilmente um texto bem escrito vai ter pelo menos um parágrafo que não tenha citação. Imagine uma página inteira sem citação. Então, o artigo científico, ele deve ter citação. É por isso que o primeiro passo, depois de definir o tema que eu gostaria de pesquisar, é selecionar esses artigos que eu vou ler. Então, já decidam aí qual tema vocês gostariam de pesquisar, já criem uma pastinha aí no computador de vocês, já vão fazendo pesquisas de artigos que abranjam aquele tema, já vão lendo. E conforme forem lendo, já vão fazendo os fichamentos, tá? O que é o fazer o fichamento? E aí, gente, uma dica para não se perder. Por quê? Porque tudo que for citado, no final, vai ter que estar referenciado. Então, para vocês não se perderem, né? Abra lá, já pegue, né, trechos, já copie lá trechos na íntegra do que vocês gostariam de utilizar no trabalho de vocês. E logo abaixo daquele trecho que vocês copiarem, já coloca quem é o autor, o nome do livro, ou do artigo, ou da revista que vocês pegaram aquilo. Se for da internet, o endereço eletrônico, já anotem o dia que vocês acessaram, porque vocês vão precisar de todas essas informações. Eu digo isso porque no mestrado eu sofri muito, eu não fiz isso em todos, porque antes eu fui fazendo o fichamento, que é pegando as ideias dos textos que eu ia lendo. E eu não fui colocando esses dados em todos.
No final, eu já não consegui achar muitos deles. Por quê? Porque às vezes o site sai fora do ar, né? E aí, se eu não consegui achar para fazer a referência, eu tinha que excluir aquela citação. Por quê? Porque se está citado, tem que estar no final na referência. No doutorado, sabendo do sufoco que eu passei no mestrado, tudo, né, mesmo antes de começar a escrita da tese, no caso de vocês, a escrita do artigo, quando eu fui abrindo pastinhas e colocando lá as citações, eu já escrevia debaixo de onde foi que eu retirei aquilo. E coloque todas as informações possíveis. Se for livro, o nome do livro, o nome do autor, o ano, a editora, tá? Se for da internet, o nome do texto da internet. Se for de revista, o nome da revista, o ano da revista, o endereço eletrônico, o dia que vocês acessaram. Porque isso vocês vão precisar depois, no final. Tá? Então, não tenham medo de usar os textos produzidos por outras pessoas. Pelo contrário, tenham medo de não utilizar, porque um artigo sem citação é um artigo duvidoso. Esse artigo, né, ou ele não tem base, por quê? Porque o que me dá sustentação teórica é trazer o que os outros autores já pesquisaram para dialogar com os dados que eu construí. Então, se um artigo ele tem poucas citações, dos dois, um. Ou ele não tem bases teóricas, ou a pessoa copiou e não citou da forma como deveria, tá? Então, né, a intertextualidade é muito importante no texto científico, e essa intertextualidade ela vai acontecer por meio das citações diretas e indiretas, tá? E esse texto, né, na ciência, no artigo de vocês, vocês não vão trabalhar com achismo. Ah, professora, eu vou escrever sobre esse tema e eu vou escrever o que eu acho, o que eu penso. Não, não é o que você acha, não é o que você pensa. Você vai ter que procurar o que estudiosos do assunto já pesquisaram sobre isso. O que eles falam sobre esses assuntos, tá? Então, tudo que você disser tem que ser embasado teoricamente. Seja em livros, seja em artigos, né, científicos, tá? E aí... Apenas se for feito dessa forma, esse artigo ele vai ter aceitabilidade, que é um outro fator de textualidade. O que é aceitabilidade? É o leitor aceitar. Essa aceitação vai começar pela banca, né? Se vocês escreverem um texto, um artigo baseado no senso comum, baseado naquilo que vocês pensam, primeiro que vai recusar é a banca, né? E se passar pela banca, que não vai passar... Né? Depois, a comunidade científica. Então, é preciso estar firmemente, né, pautado na teoria que você escolher. Perguntas, Maria Alva? Oi, professora. Ainda não, nenhuma pergunta, não? Mas os alunos estão interagindo bastante aqui no chat, todo mundo já colocou aqui a sua localidade. Temos alunos, estudantes de todo o estado de Rondônia. Olha só, vou falar um pouquinho aqui, que eu pedi para eles colocarem a cidade. Olha só, temos estudante lá em Teixeirópolis, temos em Corumbiara, São Felipe do Oeste, Castanheiras e de outros estados ainda. Temos uma estudante que está lá em João Pessoa, né? Nós temos polos lá na Paraíba, polos em Pernambuco, temos também alguém lá no Rio de Janeiro e em Blumenau também, Santa Catarina, tá? E aí, pessoal, vai interagindo, colocando as dúvidas de vocês. Eu só vou esclarecer uma duvidazinha aqui que está acontecendo aqui no chat. Olha só, pessoal. É necessário que vocês façam a inscrição de vocês lá no Even, tá? Porque é por meio dessa inscrição que vai gerar o certificado. Não basta apenas logar no YouTube e assistir. É preciso fazer a inscrição lá no Even para gerar o certificado. E com esse certificado em mãos, vocês vão entrar lá no SWAP, que é o sistema lá do IFRO, e vão subir esse certificado lá para dentro do SWAP de vocês, tá? Lá em atividades complementares, tá bom? É importante a inscrição. Professora André, até agora nenhuma pergunta sobre o conteúdo, então é sinal que a senhora está passando o conteúdo de forma tão clara que não está gerando dúvida. Vamos continuar. Muito bem, então vamos começar a desfazer equívocos, né? Porque não sei se está acontecendo, né? Tem alguém desesperado aí, pensando, meu Deus do céu, vou ter que escrever um artigo científico, mas eu não sou bom de escrever, eu não nasci para escrever, né? Porque
Porque tem gente que pensa que a pessoa nasce pronto para escrever. Então, um equívoco que eu gostaria de desfazer aqui com vocês é que escrever não é inspiração. A gente fala assim, ah, hoje eu acordei inspirado para escrever. Não, gente. Escrever, ele é 99% dedicação, transpiração, trabalho, né? Não é um trabalho braçal, não é um trabalho intelectual. Eu diria aí que 1% de inspiração. Então, não tem disso. Ah, eu não estou inspirado. Hoje não estou inspirado. Não, se você não está inspirado, é porque você não leu o suficiente. Quando a pessoa diz que está inspirada, é por quê? Porque ela leu tanto sobre aquele assunto, né? Que aquilo que ela leu, né? Já está ali fervilhando e ela quer escrever, ela quer construir. Então, escrever não é inspiração e nem habilidade inata. Quer dizer, nós não nascemos assim, ah, fulano nasceu para escrever, eu sou bom em matemática. Não, né? As situações da sua vida, possivelmente aí um contato muito maior, por exemplo, com as contas, fez com que você construísse essa habilidade, mas não que você nasceu bom em matemática. Assim como ninguém nasce bom em escrever. A escrita, gente, é uma atividade bem complexa, muito trabalhosa, tá? Eu, sendo professora de língua portuguesa, reconheço que escrever não é uma atividade simples, porque escrever não é transformar o som em palavras, não. Língua falada e língua escrita são duas coisas totalmente diferentes. Por quê? Porque quando eu escrevo, eu organizo, né, os meus pensamentos. Escrever é expor o seu pensamento, as suas ideias, as suas concepções. Então, ter claro que escrever não é inspiração, né, não é algo que nasceu com você, né, já vai mostrar que qualquer um tem a capacidade de produzir um artigo científico, de produzir uma dissertação, de produzir uma tese. Desde que faça o quê, professora? Desde que leia, tá? Não existe um bom artigo científico sem ter lido muitos outros artigos científicos, muitos outros livros sobre o tema. E aí, depois de ter lido esses textos, professora, então eu vou ler muito, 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 só depois eu começo a escrever? Não. Eu sugiro que vocês já comecem a ler e já comecem a fazer esses fichamentos e fazer aí, né, as anotações das reflexões de vocês a partir desses pensamentos, tá? Então, não vai ficar lendo, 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 lendo e não ter coragem de começar a escrever. Já vão lendo e já vão escrevendo. Já vão retirando as citações e já escrevendo, né, o que vocês concluíram daquela citação. Então, escrever é um ato reflexivo que resulta de leituras e de prática. Provavelmente, né, o primeiro parágrafo que você for escrever no seu artigo, talvez ele seja o mais dificultoso, principalmente para aquelas pessoas que não praticam a escrita constantemente. Porque escrever é prática, gente. Quanto mais a gente escreve, melhor a gente escreve. Então, o primeiro parágrafo vai ser o mais dificultoso. Depois, conforme vocês vão escrevendo, parágrafo a parágrafo, vocês vão percebendo que vai facilitando. Por quê? Porque por conta da prática. De tanto praticar, né, vocês acabam dominando essa atividade, né, intelectual que é a escrita. Tá bom? Bem, todo texto, especialmente o texto científico, para ser considerado texto, porque às vezes eu escrevo, mas aquilo não é texto. Já aconteceu com vocês, né? Em algum momento aí na escola de escrever um texto e a professora falar, isso aqui não é um texto, não. Isso aqui é um amontoado de frase, porque um texto ele não é um amontoado de frases. Para ser um texto, tem que ter os fatores de textualidade. O que são esses fatores de textualidade? São as características que fazem com que aquilo que eu produzi seja considerado um texto. E vocês têm que levar tudo isso em consideração quando vocês estiverem escrevendo o artigo de vocês, né? Por exemplo, a coerência, assunto principal hoje dessa fala. A coerência é o sentido. Aquilo que eu escrevo, ele tem que... Porque um texto ele é composto por partes. Pensando no artigo científico, são várias partes. Desde o título, o resumo, palavra-chave, introdução, metodologia, referencial teórico, análise dos dados e conclusão. São várias partes, mas essas várias partes, elas têm que conversar entre si, né? Porque apenas se houver essa conversa entre si das partes, é que o texto ele vai ser coerente.
Além disso, os elementos de coesão. Não tem como escrever um texto científico, um artigo científico, sem os elementos de coesão. Enquanto a coerência ela é responsável pelo todo, pelo sentido do todo, a coesão é responsável pelas partes. Quando eu costumo dizer para os meus alunos que os elementos de coesão é como se fosse a linha. Vamos pensar como se constrói uma peça de roupa. As costureiras elas cortam as várias partes, mas as várias partes não é uma roupa, não é um produto, eu preciso unir. Para unir, eu vou usar a linha. Então, os elementos de coesão, eles vão funcionar como se fosse a linha, costurando o meu texto. Aliás, a palavra texto, né, tem esse sentido de tecido, é tecer algo único, uma peça. Então, eu preciso utilizar os elementos de coesão, né, que são as conjunções, os pronomes. Os elementos de coesão, eles servem para amarrar, para ligar as ideias, né? Porque eu não posso escrever um parágrafo e o parágrafo de baixo ser um parágrafo solto. Eu preciso unir esses parágrafos, para isso eu vou usar os elementos coesivos. Eu vou evitar repetições. Um texto repetitivo é um texto cansativo, que o leitor não consegue ler. Os elementos coesivos, eles contribuem também para evitar essa repetição, tá? Tem que ter a intencionalidade. O que é a intencionalidade? Todo texto é produzido com um objetivo. Aliás, quando vocês estiverem elaborando o projeto de pesquisa, um dos pontos principais é definir qual é o seu objetivo, ou seja, qual a sua intenção. E durante todo o artigo, eu não posso esquecer dessa minha intenção, porque tem gente que lá no resumo coloca que este é seu objetivo, mas depois, no restante do texto, não aparece mais aquele objetivo. Quer dizer, ele colocou que aquela era a intenção do artigo, que aquele era o objetivo, mas depois ele se esquece disso, né? Então, ter claro, durante todo o processo, qual é a sua intenção, qual é o seu objetivo, e utilizar, né, elementos que façam com que esse objetivo seja cumprido. Por quê? Porque se você propõe um objetivo, mas não cumpre esse objetivo, é porque o texto não está coerente. Outro fator é a aceitabilidade. Aceitabilidade, quem aceita o meu artigo ou não, é o leitor. Mas o leitor aceitar ou não o meu artigo depende de mim. Se eu construir um texto coeso, um texto coerente, se eu utilizei a linguagem adequada, que é a linguagem culta, se eu formatei o trabalho da forma adequada, ele vai ser aceito. Se ele não fez isso, ele não vai ser aceito. Outro fator de textualidade é a informatividade, gente. Tem gente que fica, escreve lá 15 páginas, só que são poucas informações, quer dizer, fica repetindo a mesma informação. Isso não pode acontecer. Né? Aí, neste caso, a gente vai dizer que o artigo ele tem um baixo nível de informação. Veja bem, o artigo ele tem que trazer algo novo, não é? O artigo não é resultado de uma pesquisa? E eu só pesquiso algo que precisa de resposta? Então, eu não vou pesquisar algo que já tenha resposta. Então, o artigo, para ser bom, ele tem que ter um bom nível de informatividade. Por quê? Porque se ele ficar só trabalhando com aquilo que já foi dito, né, o nível de informatividade vai ser baixo. Então, trazer diferentes autores para dialogar com os dados de vocês e fazer com que as informações progridam e não ter uma única informação e ficar repetindo ela ali durante as várias páginas do artigo. E a intertextualidade, que é a relação entre textos, que no artigo científico é importantíssimo. Como eu disse anteriormente, não se produz artigo sem ter lido muitos outros artigos, outros livros e trazer esses outros autores para dialogar com os dados que eu construí, tá certo? Maria Alva, alguma pergunta? Sim, professora Andréia, agora sim. Mas antes de passar a pergunta aqui, quero mandar um oi, um abraço para os estudantes da turma de gestão pública presencial que estão em sala de aula com o professor Marcos Aurélio Bolchat, assistindo a sua apresentação, professora. Fiquem ligados, fiquem atentos e muito obrigada pela apreciação. Olha só, temos duas perguntas, tá? Uhum. Will Rodrigues fez a seguinte pergunta. Eu fiz um artigo científico, que é um TCC. Na hora da apresentação, eu falo do autor na hora que eu falar a frase dele ou o texto dele? Na hora da apresentação oral... Isso.
Você pode repetir a pergunta? Na hora da apresentação, eu falo do autor na hora que eu falar a frase dele ou o texto dele? Não, você, por exemplo, se, eu não sei se ele está falando da apresentação oral. Se você for falar da apresentação oral, você vai, né? Você tanto pode ler, né, a citação e depois falar, né, ler de quem é aquele autor. Ou então dizer, olha, né, o meu referencial teórico, por exemplo, olha, é, quando eu vou pesquisar a leitura, eu utilizo muito o professor Dagoberto Bunharena, né, que é um grande estudioso da leitura. Então, se eu tô expondo oralmente, eu vou dizer, segundo o professor Dagoberto Bunharena, e aí eu leio a citação do professor. Assim também na parte escrita, né? É sempre bom introduzir a citação. Não vou começar lá um parágrafo com a citação. A citação não pode cair do céu, né? A citação, ela é para quê? Ela é para embasar a sua ideia. Ela serve para embasar o seu discurso. Então, você lá apresenta a sua ideia, apresenta o seu discurso, e aí você pode, né, introduzir a fala do autor, né? Por exemplo, aqui no meu caso, estou lá falando sobre leitura, que ler é... Vamos pensar que eu estou construindo um parágrafo sobre o ato de ler, né? Que ler é construir sentidos, que quando eu leio eu mobilizo estratégias de leitura, e aí eu vou introduzir a fala de alguém para embasar o que eu estou falando. E aí eu não posso simplesmente colocar lá a fala do professor como se tivesse caído do céu, eu vou introduzir. Segundo, Arena, né? Porque eu sempre uso o último nome do autor, segundo Arena... Ou então, na perspectiva de Arena, para Arena, como afirma Arena, né? Como aborda Arena. Então, veja bem, lembra que eu falei da importância de ler outros textos? Quando eu vou lendo outros artigos, gente, comecem a reparar até nisso. Como que o escritor daquele artigo, como ele introduziu a citação. Porque não é simplesmente jogar a citação ali no meio, não. Eu preciso introduzir. E para introduzir, eu tenho que utilizar verbos. Né? E não é qualquer verbo, vou ficar sempre dizendo argumento, argumento, não, às vezes é um argumento, às vezes é uma descrição, às vezes é um questionamento, né? E aí eu vou utilizar o verbo conforme argumenta, como descreve. Então, até analisar como os outros introduzem a citação dentro do texto é importante. Por quê? Porque aí eu vou percebendo como eu vou introduzir dentro do meu texto. Será que eu respondi melhor? Obrigada, professora. É, eu creio que esclareceu, sim. E olha só, nós temos mais uma pergunta, mas antes disso, eu quero fazer um pedido para os nossos telespectadores. Quero pedir para eles curtirem, compartilhar esse canal. Manda um link aí, pessoal, para os seus colegas. Manda lá no grupo da turma de vocês, no grupo dos polos. Pode distribuir o link, porque tem muitas pessoas que, no caso, ainda dá tempo de se inscrever, mas sabemos que ainda dá tempo, não acabou. E mandar também o link da inscrição para os coleguinhas de vocês, tá bom? Lá no grupo da turma de vocês, enfim. Independente também, mesmo que não seja colega do polo, do grupo, para qualquer estudante que tenha algum interesse nessa temática, tá ok? E lembrando, pessoal, ainda complementando aquela minha fala a respeito do certificado do evento, que esse evento que está sendo ministrado hoje pela professora Andréia, ele vai ser feito em 3 etapas, tá? Então, a certificação desse mini curso, ela vai ser efetuada após essas 3 etapas do curso, tá ok? Agora, vamos para a próxima pergunta, que é a pergunta do Maurício Carvalho. Olha só, sobre o texto, é preciso desenvolver bastante sobre o assunto, ou seja, esmiuçar, ou é preciso ser bastante objetivo, ser direto? Olha, a ideia, né, é que você faça um artigo com profundidade, né? Mas mesmo com profundidade, você vai ser direto, né? Porque ser direto é ser objetivo, né? E ser objetivo é exatamente o oposto de ficar fazendo rodeios, né? Então, você tem que ser direto ao assunto, ir direto ao assunto. Mas, mesmo indo direto ao assunto, requer uma profundidade, tá? Então, uma coisa não exclui a outra. É evitar, né? Ser direto é evitar a repetição, é evitar ficar fazendo rodeios até chegar naquele tema. Não, se o seu objetivo é falar das políticas públicas desenvolvidas durante a pandemia, né? Para amenizar...
né, os impactos negativos, você vai começar direto ao assunto. Isso é ser objetivo, mas você, né, vai analisar com uma certa profundidade, né? Então, essa profundidade vai ser, por exemplo, quais autores você vai trazer, né? Quantos autores, que às vezes a pessoa só coloca lá o dado e traz um autor só para analisar. Então, aí ele tem um baixo nível de profundidade de análise. Agora, eu coloco um dado e trago vários autores, né? Para dialogar, porque na verdade é um diálogo, né? A escrita é um diálogo, é o meu dado, é o dado que eu construí dialogando com outros autores. Quanto mais autores eu trago para analisar esse dado, maior vai ser a profundidade do meu texto, tá certo? Muito obrigada, professora. Só mais uma pergunta agora nesse bloco, olha só. A Regiane Rocha, ela comentou assim, ao pensar no meu artigo, eu posso, além de ler artigos com o mesmo tema, eu posso pesquisar sobre o assunto no meu município e também outras localidades sobre o efeito deste assunto? Olha, você pode pesquisar, né, mas aí não vai estar publicado, porque veja bem, você, aí, porque são duas coisas diferentes. Você quer fazer uma pesquisa no seu município, não é? Uma pesquisa de campo, porque a gente pode escrever um artigo científico de pesquisa bibliográfica, que é quando a gente vai pesquisar só livros, revistas, né? Ou a gente pode ir a campo. Se você quer ir a campo, pelo que eu estou entendendo, você quer fazer uma pesquisa no seu município, né? Aí não sei. Ah, eu sou da área de educação, então eu sou da área de educação e só consigo dar exemplos na área de educação. Então eu quero pesquisar os impactos da pandemia na alfabetização da escola tal do meu. Veja bem, estou delimitando o tema, tá, gente? Porque não tem como pesquisar tudo ao mesmo tempo, não. Você precisa delimitar. Então, veja bem, eu vou pesquisar todas as escolas do meu município, vou pesquisar uma escola. Vou pesquisar todas as turmas? Não, fiz mais um recorte, só alfabetização. Aí eu quero investigar os impactos da pandemia nessa turma aqui de alfabetização. Então, veja bem, aí é uma pesquisa de campo. Se é uma pesquisa de campo, eu vou ter que construir como que eu vou construir os dados, né? Se vai ser através de um questionário, se vai ser através de uma entrevista, se vai ser através de um diálogo, né? De um diálogo formativo. E aí você vai ter os seus dados. Vamos pensar, isso aqui foram os dados que eu coletei. Agora, o que eu vou fazer? Agora eu vou pegar os meus dados e, para analisar os dados, eu vou buscar autores que falam sobre o assunto. Então, veja bem, esse é o meu dado e esses são os autores que eu li que abordam o assunto. Agora, se você está querendo saber se você pode pegar falas de pessoas do seu município que não são os investigados para trazer para o seu texto, não. As falas das pessoas do seu município podem estar no seu trabalho desde que essas pessoas tenham sido investigadas por você. Que aí você vai colocar os dados que você construiu, tá? Por quê? Porque para embasar, para referenciar, eu tenho que buscar os autores, os estudiosos do assunto. Veja, é um conhecimento científico, não pode ser baseado no senso comum. Não sei se era isso que ela estava querendo saber, Maria Alva. Eu creio que sim. Olha só, professora, antes de a senhora passar o slide, tem uma pergunta referente a essa tela, olha só. Como usar a intertextualidade dentro do artigo de forma simples e objetiva? De forma simples e objetiva? Isso. De forma simples e objetiva, você está falando sobre aquele assunto, né? Como eu disse, eu estou falando sobre o ato de ler. O que é ler? Aí eu introduzo lá, segundo Arena, né? Ler é isso. Coloco lá a fala do Arena sobre a forma. Agora, existem dois tipos de citação. Citação direta e indireta. Só que eu não vou ficar nesse assunto da citação, porque esse é o assunto da nossa próxima, nosso próximo minicurso, que eu vou explicar a diferença, né? Da citação direta como da citação indireta. Tá bom, Maria Alva? Tá ok, professora. Por enquanto, são essas as perguntas. A senhora pode prosseguir à vontade, tá? Muito bem. Então, como o objetivo é falar da coerência, né? Ter claro que o que distingue um texto de um amontoado de palavras ou frases soltas e sem nexo é o relacionamento existente entre as suas partes. E aí, como eu estou falando do artigo científico, são dessas várias partes que eu falei. Do resumo, do título, da metodologia, tudo tem que estar casado. Não dá para eu escrever uma coisa no resumo e depois, no desenvolvimento, eu fazer outra coisa. Não dá para eu escrever que meu objetivo é A
e lá no desenvolvimento eu fazer B. Não, se o meu objetivo é este, tudo que eu pesquisei tem que ser para cumprir o meu objetivo, tá? Então, pensar nesses elementos de coerência é fundamental na construção do artigo científico. Deixa eu pular aqui essa tela para eu falar dessa parte aqui, olha. Então, como que na construção do artigo, a coerência deve estar presente desde a fase da produção do projeto de pesquisa. Gente, quando eu produzo um projeto coerente, a escrita do meu artigo, ela fica muito mais simples, muito mais fácil, tá? Então, a coerência desde o início. Primeira coisa que eu tenho que fazer é definir o tema. O que é o tema? Veja bem, tema é diferente de título, tá, gente? O tema é o assunto. Qual é o assunto que você quer abordar? Ah, eu quero abordar as políticas públicas desenvolvidas em tempos de pandemia. Ah, eu quero abordar as políticas públicas do livro didático, pensando em gestão pública. Ah, eu quero abordar, né, como lá falaram muito na terça-feira, sobre os juros. Então, qual é o tema que você quer abordar? E esse tema, você precisa ter uma familiaridade. É por isso que vocês devem, ao longo do curso, vocês tiveram várias disciplinas. Algumas, com certeza, vocês se identificaram mais do que os outros. Por exemplo, eu estudando letras, eu tive disciplina de gramática, de linguística, né, disciplina de literatura, de leitura. Eu não me identifiquei com gramática, né, com linguística, mais ou menos, o que me faz brilhar os olhos? A literatura, a leitura. Então, toda vez que eu vou pesquisar, eu pesquiso aquilo que eu gosto. Então, das disciplinas que você cursou, o que você gostou mais? Você gostou, sei lá, de direito? Gostou de contabilidade? Gostou de empreendedorismo? Qual foi a disciplina que você mais gostou? Porque pesquisar não é tarefa simples. Não vou mentir, enganar vocês que é simples. E como dá um certo trabalho, é preciso que eu veja sentido naquela minha pesquisa. É preciso que eu tenha uma familiaridade com aquilo que eu estou pesquisando, porque aí vai se tornar um trabalho muito mais prazeroso. E é preciso investigar também se existe ou não informação sobre o assunto, porque não esqueça que você vai precisar referenciar o seu trabalho. Então, pesquisar, né, se já tem, né, uma quantidade boa de publicação sobre aquele assunto, vai facilitar também o seu trabalho. Tá? Agora, veja bem, gente, ninguém consegue falar tudo sobre um tema. Professora, só no artigo, porque um artigo é um texto menor? Não, em nada. Numa tese de doutorado que tem mais de 300 páginas, você precisa delimitar o tema, né? Então, o que é delimitar o tema? É estabelecer limites, é determinar a abrangência do assunto. Por exemplo, o tema é educação. Mas o que é da educação? Você vai falar sobre o quê? Né? Da educação. Então, é preciso fazer... Vamos pensar que esse aqui é o tema. Você não dá conta de falar sobre tudo isso. Então, você vai cortar um pedacinho. E veja bem, é um pedacinho bem pequenininho mesmo. Quanto melhor delimitado o tema, mais fácil vai ser a sua pesquisa, tá? Então, definir o tema, faça o recorte. Tá? O recorte você vai definir, por exemplo, né, que parte daquele tema, a localidade, não vá querer investigar, se for fazer pesquisa de campo, né, todas as escolas do seu município que você não vai dar conta, todos os comércios do seu município você não vai dar conta, faça um recorte, vai trabalhar com educação, investigue uma escola, melhor ainda, investigue uma sala, isso você está delimitando, vai investigar o comércio, delimite quantos comércios você vai investigar, né? Se é, eu vou delimitar lá o comércio, por exemplo, só de calçados. Então, veja bem, você delimitou, né? Tem que delimitar. Ninguém consegue investigar tudo, né? Nem se demorar 10 anos investigando. Imagina vocês, né, que tem este ano para fazer a pesquisa. Definir o tema, delimitou o tema, agora eu vou elaborar o meu problema de pesquisa. Toda pesquisa nasce de um problema. O que é um problema? Uma pergunta que não tem resposta. E tudo isso tem que ser coerente, né? O tema tem que ser coerente, a delimitação do tema tem que ser coerente com o tema. O problema da pesquisa tem que ser coerente com esses dois já mencionados. Geralmente, o problema da pesquisa, ele vem em forma de uma pergunta. Por quê? Você investiga aquilo que ainda não tem resposta. Então, geralmente, vem em forma de uma pergunta. Então, você vai elaborar
toda pesquisa nasce de um problema. Não existe pesquisa sem problema. Se não tem problema, é porque não merece ser pesquisado. Então, você definiu o seu assunto, delimitou o tema, próximo passo é fazer a pergunta que precisa de resposta. Fez a pergunta que precisa de resposta, vai elaborar o seu objetivo geral. Que é o, gente, e o objetivo geral, ele tem que estar totalmente relacionado com o problema. O objetivo geral é como se fosse uma resposta à pergunta do problema. Por quê? O problema é aquilo que vai ser investigado. E o objetivo geral é aquilo que você pretende alcançar ao final da pesquisa, tá? Então, é como se o objetivo geral fosse a resposta do seu problema de pesquisa. Depois, objetivos específicos. O que são os objetivos específicos? É o que eu vou fazer para alcançar o meu objetivo geral, tá? São os desdobramentos do objetivo geral. A metodologia, como eu vou realizar essa pesquisa, se vai ser só uma pesquisa bibliográfica, se vai ser uma pesquisa documental, se vai ser uma pesquisa de campo, quando eu vou realizar, vou definir, eu vou realizar durante um mês, durante 2 meses, né? Com quem essa pesquisa vai ser realizada, né? Se os instrumentos, veja que eu estou usando construção de dados, porque eu não acredito em coletas, o dado não está pronto, esse dado vai ser construído, quais instrumentos eu vou usar para construir os dados, se é uma entrevista, se é uma observação, se é um questionário, quem vão ser esses sujeitos, e aí eu vou selecionar os autores, né? Quais autores eu vou utilizar para embasar os dados que eu vou construir durante essa fase. Então, a coerência já começa aqui, né? Às vezes a pessoa faz aqui um problema e o objetivo dela não tem nada a ver com o problema, né? O problema é um, o objetivo é outro, ou seja, a incoerência já começa aí, tá? Então, é muito importante casar, alinhar, linkar muito bem o seu objetivo com o seu problema de pesquisa. Perguntas? Tudo ok por aqui, professora. O Laudir já está filtrando mais perguntas, já ele manda aqui para a gente, ok? Então, tá bem. Aí aqui eu trouxe como exemplo, né, a minha pesquisa de doutorado. Por exemplo, o tema eram vivências literárias. Ou seja, o que são vivências? Aquilo que as pessoas já experienciaram de literatura. Veja bem que é um tema extremamente amplo. Mesmo que o doutorado leve 4 anos, eu não conseguiria pesquisar tudo sobre vivências literárias. Então, o que eu fiz? Eu delimitei o tema. Como que eu delimitei esse tema? Coloquei assim, olha, vivências literárias de 6... Gente, veja bem, de 6 crianças. Imagina se eu for falar das vivências literárias de todo mundo de Porto Velho? Impossível, impossível. Nem se eu tivesse todos os anos aí, né, da minha vida, eu conseguiria. Então, eu vou delimitando. Não, eu vou falar das vivências literárias só das crianças. Mas de todas as crianças, não. De 6, veja bem. Professora, mas só 6, sim. Né? Eu vou falar das vivências literárias dessas 6 crianças aqui. É isso que eu estou falando. Você não precisa investigar todo o comércio. Você faça um recorte do comércio. Vai trabalhar com políticas públicas? Não precisa investigar todas as políticas públicas. Não, faça um recorte. Selecione um período, selecione algumas políticas públicas, né? Então, eu trabalho. O meu recorte foi falar das vivências literárias com apenas 6 crianças matriculadas no 5º ano do ensino fundamental de uma escola pública de Porto Velho. Estão vendo como facilita? Quando eu delimito, já facilita, né? Eu já começo a perceber, a visualizar como eu vou fazer aquela pesquisa. E aí eu elaborei o meu problema, que era a dúvida que eu tinha que ainda não tinha sido respondida. E como eu disse, o problema geralmente ele vem mesmo em forma de pergunta, tá? E depois, quando você estiver escrevendo lá a sua introdução, você vai colocar tudo isso. Você vai deixar claro na sua introdução qual é o seu tema, qual foi a sua delimitação, qual é o seu problema de pesquisa, qual o seu objetivo. É por isso que ter isso muito bem definido, depois vai facilitar quando você estiver escrevendo a sua introdução. Então, veja bem, qual foi o meu problema? O que revelam as vozes de crianças sobre suas vivências literárias e o papel do outro na contribuição para a sua formação como leitores literários, quer seja em ambiente escolar, quer seja fora deles? Vocês conseguem perceber que o meu problema tem relação com a minha delimitação, que está coerente com o meu tema? Então, trocando por miúdos, eu queria saber se aquelas crianças
eram leitoras literárias? Se sim ou não. Se sim, quem contribuiu para que elas se tornassem leitoras literárias? Se não, né? Quem contribuiu para que elas não se tornassem leitoras literárias? Tá? Em outras palavras, foi isso. E aí eu defini o meu objetivo geral. Lembra que eu disse que o objetivo geral é como se fosse uma resposta ao problema de pesquisa. Então, se o meu objetivo era identificar o que revelam as vozes das crianças, olha o meu objetivo. O meu objetivo é como se fosse uma resposta ao meu problema. Então, meu objetivo geral era compreender o que revelam as vozes de crianças sobre suas vivências literárias e o papel do outro na contribuição para a sua formação como leitores literários, quer seja em ambiente escolar, quer seja fora dele. Ou seja, o objetivo geral está coerente com o meu problema de pesquisa. Então, quando for elaborar o problema, elabora o problema aqui, olha, e já embaixo do problema, coloque o objetivo geral. Por quê? Porque você vai ter que ver se está coerente. Se o objetivo geral não for uma resposta ao seu problema, é porque ele não está coerente, tá? E aí a metodologia, por quê? Porque o objetivo é aquilo que eu quero alcançar. Veja bem, se eu queria compreender o que revelam as vozes de crianças, eu não podia lá na metodologia dizer que minha pesquisa ia ser só bibliográfica. Por quê? Porque tanto no problema quanto no objetivo, eu estou falando de vozes. As vozes são resultantes de quê? De conversa, de diálogos. Então, se eu coloco uma pesquisa dessa, vai ser só bibliográfica, ou se vai ser só documental, eu não consigo cumprir o meu objetivo. Então, para ser coerente, eu tive que fazer o quê? Uma pesquisa de campo. Eu tive que ir a campo, né? Eu tive que ir em uma escola, investigar 6 crianças. Então, o público eram 6 crianças. E também, como eu queria, de fato, compreender, queria que fosse uma pesquisa, né, que fosse a fundo nessas questões, eu não escolhi nem a entrevista, nem o questionário, porque eu achei que não fosse dar conta. Eu construí rodas de diálogos, né? Então, veja bem, tudo coerente. Então, a coerência começa na elaboração do projeto de pesquisa. Perguntas, Maria Alva, posso prosseguir? Sim, professora. A senhora deu uma pinceladinha aí sobre as questões de como fazer as referências lá no comecinho da sua fala. Então, surgiram algumas perguntas, mas assim, eu já quero, a partir de agora, deixar bem combinado aqui com os nossos telespectadores, nossos estudantes, que a gente vai ter uma segunda etapa deste evento que vai ser direcionado para citação, né, professora? Não se preocupe, já comecei a fazer, tá? Preparar e tá lá explicando todos os tipos de citações, tá? Até alguns verbos que a gente pode utilizar, né, antes de incluir a fala do autor, tá bom? Nós vamos falar tudo isso no nosso próximo encontro, que vai ser dia, que dia, Maria Alva? Você tem aí? Ah, não tá aqui na minha tela, professora. Mas depois a gente coloca. A gente coloca. Temos algumas perguntas aqui, elas são sobre citação, né, no caso. A senhora quer que eu faça... Como vai ter um dia específico para falar da citação, a gente deixa as da citação para esse dia, tá bom? Tá ok, professora. Então, eu vou filtrando as outras perguntas. Daqui a pouco a gente volta, ok? Tá bom. Então, veja bem. Então, pensar na coerência desde a elaboração do projeto e depois, né, na escrita. Porque eu vou escrever o meu artigo quando? Quando eu tiver realizado a minha pesquisa, né? E aí, aqui eu tentei colocar mais ou menos a estrutura de um projeto, de um artigo científico, né? Que é o título. O título geralmente vem centralizado, mas eu não sei de vocês, né? Porque, por exemplo, quando a gente vai publicar em revista, cada revista tem uma regra. Então, não sei se o curso de vocês tem essa regra. Logo depois do título, o nome do autor, né? O resumo, as palavras-chave, a introdução, metodologia, no desenvolvimento que entra os referenciais teóricos e análise dos dados e a conclusão. Então, assim, tudo isso tem que estar coerente. Então, o meu título, porque às vezes eu pego um artigo para ler... E o título é um, e quando eu vou ler o artigo, o conteúdo daquele artigo não faz jus ao título, ou seja, o conteúdo não está coerente com o título. Então, é preciso ser muito fiel, tá? É por isso que o título tem que ser muito bem pensado, muito bem planejado, escolha um título que não seja muito longo, então, geralmente, é bom evitar que os títulos ultrapassem 20 palavras, tá? Prefiram títulos mais curtos, aí entre 12 e 15 palavras, mas essas palavras escolhidas têm que sintetizar, de fato, aquilo que você pretende com o seu artigo. Depois, o resumo, né?
que a gente faz no resumo? Como eu disse, o resumo ele é importantíssimo para futuros pesquisadores, porque vai adiantar o meu trabalho como pesquisadora, porque eu vou ver pelo resumo, é pelo resumo que eu vou decidir se aquele texto vai ser lido por mim ou não, né? Quando que ele vai ser lido? Quando ele me interessa. Então, um resumo, ele precisa ser bem construído. E o resumo, ele é um texto curto. Geralmente, o resumo tem ali entre 150 até umas 300 palavras, né? Então, assim, nunca ultrapassa uma página o resumo. E o que eu preciso, professor André, colocar dentro do resumo? O que não pode faltar? Pelo menos o objetivo geral do artigo, ou seja, o objetivo tem que estar presente aqui, tá? Pelo menos o geral. A metodologia que você utilizou para construir os dados, se foi pesquisa bibliográfica, se foi pesquisa de campo, se foi uma pesquisa documental, tá? Se foi pesquisa de campo, com quem foi feita, qual período foi feita. É bom deixar claro aqui também, dentro do resumo, quem são os autores escolhidos para embasar, né, a sua análise de dados. Não precisa citar todos os autores, mas pelo menos aqueles mais importantes, aqueles que aparecem mais, tá? Então, deixa claro o seu objetivo geral, a metodologia que você utilizou, quem são os principais autores que você vai usar para embasar os dados e os resultados obtidos, tá? Coloque os resultados obtidos logo no resumo, claro, de uma forma bem sintetizada. Logo depois do resumo, vem as palavras-chave, que tem que estar coerente, né, com aquilo que você já descreveu no resumo e tem que estar coerente com o título. As palavras-chave são palavras que resumem, que sintetizam, né? Tanto que quando você vai fazer busca, né, tanto no Google, né, quanto nos sites especializados, a busca é pelas palavras-chave que o autor do artigo escreveu lá, né? Então, você escolher as palavras adequadas que, de fato, sintetizam o seu trabalho, vai facilitar para que outras pessoas encontrem o seu trabalho no futuro, caso ele seja publicado. Então, são palavras que sintetizam, né, as ideias defendidas no seu artigo, e geralmente tem de 3 a 5 palavras. Depois vem a introdução. O que eu faço na introdução? Na introdução, eu vou apresentar esses dados aqui que eu já tinha que ter definido no meu projeto. Na introdução, eu vou apresentar o meu tema, eu vou dizer qual o recorte que eu fiz, ou seja, qual a delimitação de tema que eu fiz, eu vou apresentar o meu problema de pesquisa, eu vou apresentar tanto o meu objetivo geral quanto o meu objetivo específico, e também vou apresentar para o meu leitor qual a estrutura, ou seja, quantas seções possui o meu artigo, se uma seção, se duas seções, né? Fazer um pequeno resumo do que aborda cada uma daquelas sessões, ou seja, como se fosse uma apresentação, né, do artigo científico. Então, veja bem, eu falo o objetivo aqui no resumo e na introdução, de novo, eu vou repetir o objetivo. E é importante, porque tem gente que no resumo coloca um objetivo, na introdução já escreve outro objetivo totalmente diferente, e toda vez que ele coloca o objetivo no artigo, aparece um objetivo diferente. Ou seja, onde está a coerência? Se o seu objetivo tem que ser o mesmo do princípio ao fim. Toda vez que você citou o seu objetivo, ele tem que ser o mesmo. Então, o objetivo geral que você vai citar na introdução é o mesmo objetivo geral que você já citou lá no resumo. Então, prestem atenção nisso, tá? Qual é o seu objetivo? E usem o objetivo do início ao fim. No trabalho científico, a gente também tem que fazer a metodologia. Aí depende de artigo, né? Tem alguns que pedem para escrever a metodologia dentro da própria introdução, como se fosse apenas um parágrafo. Já tem outras revistas que pedem uma sessão só para metodologia. Aí vocês têm que decidir aí, né, no curso de vocês, como vai ser. Se vocês vão poder escrever a metodologia dentro da própria introdução, ou se vocês farão tópico somente para isso, tá? Mas independente se está na introdução ou um tópico separado, é preciso relatar como a pesquisa foi desenvolvida. Essa é uma parte bem descritiva. Você vai descrever as etapas da sua pesquisa, né? Como você chegou àquele tema, né? Como aquele tema ele foi investigado, se a pesquisa é bibliográfica, se ela é de campo. Ao mesmo tempo, você vai sustentar, por exemplo, é uma pesquisa de campo, né? Ela foi feita usando, com o quê? Usando entrevista, observação,
questionário, análise documental, uma roda de diálogo, né? Qual foi o instrumento que você utilizou para fazer a pesquisa, né? É com quem a pesquisa foi realizada. Então, deixar isso claro também. Delimitar, foi feita com microempreendedores. Tá, mas todos os microempreendedores de Novo Horizonte do Oeste. Tem alguém de Novo Horizonte do Oeste aí? Novo Horizonte é o meu município, tá, gente? Tem sim, professora. Tem, eu sou lá de Novo... Na verdade, eu nem sou de Novo Horizonte, eu sou de Imigrantinópolis. Minha família toda mora em Imigrantinópolis. Tem alguém... Acho que de imigrante não deve ter ninguém. Então, eu vou fazer com quem? Com os microempreendedores de Novo... de Imigrantinópolis? De Novo Horizonte? Com todos os microempreendedores? Ou não? Vou delimitar mais ainda. Escolher cinco microempreendedores, né? Então, toda essa parte descritiva vai estar presente aqui na metodologia. O leitor, quando ele for ler, ele tem que visualizar, tá? Ele tem que perceber claramente como foi que você construiu aqueles dados, porque esses dados construídos na metodologia vão ser analisados depois. E eu preciso saber como você chegou àqueles dados, tá? Então, eu preciso deixar isso muito bem claro. E depois vem o desenvolvimento, né? Os referenciais teóricos, que você vai trazer os autores que você está utilizando. E aí tem gente que já... Eu, por exemplo, eu prefiro fazer assim. A minha tese eu fiz assim. Eu não tive uma parte só para referencial teórico e outra só para analisar os dados. Eu já trouxe os dados e trouxe o meu referencial teórico para analisar os dados. Eu acho isso muito mais eficiente, né? Porque para que serve o referencial teórico dentro de um texto científico? Serve para analisar os dados. Mas tem gente que prefere dividir. Primeiro, apresenta os referenciais teóricos, ou seja, né, traz as principais ideias dos autores que ele vai utilizar e só depois analisa os dados. Eu não sei como está definido isso. Se eu pudesse, né, dizer como eu preferiria que apresentasse os dados e trouxesse os teóricos para analisar esses dados. Porque, geralmente, quando eu divido em referencial teórico e análise dos dados, o aluno escreve toda a teoria aqui no referencial teórico e depois ele só descreve os dados. E o artigo não é para descrever os dados, é para analisar. E eu analiso os dados trazendo os autores que eu escolhi para dialogar com esses dados, tá? E a conclusão, né? O que, que eu faço na conclusão? Eu apresento as conclusões obtidas. A que conclusão eu cheguei com essa pesquisa? Também na conclusão eu posso sugerir novas pesquisas, porque, como eu disse, nenhuma pesquisa dá conta de tudo. Então, quando eu termino uma pesquisa, eu vou percebendo lacunas que ficaram. E essas lacunas, elas podem ser preenchidas com outras pesquisas. Então, na conclusão, além de apresentar, né, a que consideração eu cheguei sobre aquele assunto, posso também, aqui na conclusão, pôr os empecilhos que eu encontrei, né, para realizar aquela pesquisa, eu também posso dizer quais as lacunas que possam ser preenchidas, que podem ser preenchidas com novas pesquisas. E depois as referências, ou seja, todo mundo que eu citei tem que estar referenciado lá no final, mas nós vamos fazer, né, um mini curso só para falar sobre as referências. Então, veja bem, a coerência, né, entra em tudo isso aqui, em todas as partes, porque se eu escrevo uma coisa no resumo, outra palavra outra coisa na introdução, né? Se eu falo que vou fazer uma pesquisa bibliográfica, chega lá na análise, eu apresento dados construídos, por exemplo, por meio de uma entrevista, isso não vai estar coerente. Então, eu preciso ser coerente durante todo o processo de construção do meu artigo científico. Dúvidas, perguntas? Professora, temos uma pergunta aqui da Bianca Macedo, eu creio que é referente ao tema. Aham. Olha só, ela perguntou assim, professora, sou aluna do curso de gestão pública, posso voltar o tema que vou desenvolver relativo à educação, como está sendo exemplificado? Pode, você é coordenadora da gestão pública, você pode responder melhor que eu, mas pode falar sobre tudo que envolve políticas públicas, não é, Maria Alva? E na educação nós temos várias políticas públicas, né? Políticas públicas para evitar evasão, políticas públicas para inclusão de aluno, políticas públicas para distribuição de livro didático, políticas públicas para distribuição de livro literário, né? Então, políticas públicas para a construção de bibliotecas, então tudo isso pode ser investigado pelo aluno da gestão pública. Exatamente. Então, ainda lembrando sobre aquela questão das perguntas anteriores,
Nós temos muitas perguntas a respeito de citação e referências, né? Enquanto que essa primeira parte desse mini curso é sobre coesão e coerência. E aí, Sim. só para lembrar o pessoal as datas, tá? Olha só, o nosso primeiro evento hoje sobre coesão e coerência. No dia 19 de abril, nós teremos a temática sobre citação, tá? E ainda no dia 19 de maio, referências, tá, pessoal? Então, quem tiver dúvidas a respeito dessas temáticas, é interessante que participe do evento nessas datas, porque é um conjunto de ações que vai te dar alicerce para você estar, de fato, conseguindo fazer a produção do seu trabalho de conclusão de curso, ok? Ainda, falando ainda sobre a questão da gestão pública, para os alunos de gestão pública que estão aí, tá? Lembrando que, sim, pessoal, esse mini curso e todas as atividades desenvolvidas dentro desse evento, da segunda edição do projeto de práticas integradoras, todas essas atividades, a partir do momento que o aluno pegar o certificado, ele vai poder sim registrar como atividades complementares lá no SUAP, ok? Fique à vontade, professora, obrigada. Muito bem. Bom, comecei falando sobre a coerência, mas a coerência na estrutura do artigo, tá? Como cada etapa, cada parte tem que estar bem linkada com a outra para ser coerente. Agora vamos falar um pouquinho sobre os elementos de coesão, né? A COC, ela propõe dois tipos de elementos de coesão. Coesão referencial e coesão sequencial. Por quê? Porque as ideias, né? Não é só os tópicos que precisam estar alinhados. Os meus períodos, os meus parágrafos, eles têm que estar bem linkados. Eu não vou escrever um artigo científico, né, todo repetitivo. Então, existe a coesão referencial. Para que serve a coesão referencial? Para evitar a repetição, né? Por exemplo, já usei lá, vou fazer uma pesquisa lá com o professor, já usei o termo professor, né? Então, eu vou substituindo esses termos. Então, a coesão referencial são termos que eu uso para me referir, né, a um ser já expresso e também para evitar essa repetição. Já a coesão sequencial é para dar sequência, porque o meu texto, né, o leitor tem que perceber que ele tem uma sequência. Ele não pode ser um amontoado de frases. Então, eu vou ligando. Para isso, eu vou usar, por exemplo, as conjunções, né, para dar ideia de explicação, de conclusão, de ideia contrária. Então, são esses dois tipos de elementos de coesão. Aqui, só para vocês visualizarem, tá? Não vou ler todo esse trecho aqui de um artigo científico. Aqui, o que está em negrito e o que está em vermelho são elementos de coesão. O que está em negrito são elementos de coesão referencial, ou seja, para evitar a repetição. O que está em vermelho é exemplo de coesão sequencial, para dar sequência para o texto, né? Veja bem que eu começo aqui, olha, arquitetônica entendida neste artigo como a forma como o discurso se constrói e se estrutura de modo em que matéria, forma e conteúdo se integram, é fundamental na análise do livro escrito por Léo Cunha e ilustrada por André Neves. Por isso, então veja bem, olha aqui um elemento coesivo dando sequência, né? Então, aqui embaixo, um já que, né? É uma obra vanguardista, eu explico o motivo, já que rompe com os modelos. Então, quando você estiver escrevendo o seu artigo científico, lembrar desses elementos coesivos. Olha só, aqui eu trago alguns elementos coesivos, tá? Por exemplo, Zilberman também defende quantas obras de literatura infantil devem superar as marcas pedagógicas com estreita relação com o seu processo de surgimento. Pois se essa quer ganhar status de literatura, precisa ser e tinha uma continuação. Veja bem, esse pois aqui é um elemento coesivo, é uma conjunção, que dá ideia de explicação. Por que que é importante ter isso em mente? Às vezes eu pego textos para corrigir e o aluno, o autor daquele texto, até utilizou os elementos de coesão, até utilizou as conjunções, né? Que a gente estuda conjunção aí todo o ensino médio. Pois, porque, também, mas, né? Mas aí, ele utiliza essa conjunção no lugar errado, porque cada uma dessas conjunções, ela tem um sentido, ela tem um significado, né? Por exemplo, por que que eu utilizei a conjunção pois aqui? Para ligar essas duas ideias. E essa segunda ideia é uma explicação da primeira ideia. É por isso que eu disse lá no início que escrever é um ato reflexivo, gente. Vocês não podem sentar aí, né, de frente para o computador de vocês e agirem de forma mecânica. Vocês têm que refletir. Por exemplo, estou escrevendo este parágrafo.
vou utilizar uma conjunção para unir as ideias deste parágrafo, mas essas ideias que eu quero unir, qual a relação entre elas? É uma relação de explicação? O segundo período está explicando o primeiro? Ah, então vou utilizar uma conjunção explicativa, como eu fiz aqui, né? Utilizando pois, poderia ter utilizado porquê. Agora, não está indicando ideia de explicação, está dando ideia de adição, como por exemplo aqui, olha, para efetuarmos uma análise arquitetônica é preciso compreendermos com Bakhtin. A arquitetônica do mundo, da visão artística, não ordena só os elementos espaciais e temporais, mas também os de sentido. Então, veja bem, aqui eu utilizei a conjunção mas também porque eu estou unindo duas ideias. Eu estou dizendo, né, que essa arquitetônica, ela não só ordena os elementos espaciais e temporais, mas eu estou acrescentando outro elemento, que é o elemento de sentido. Então, veja bem, se aqui, qual é a relação entre essas duas ideias? É uma relação de adição. Se é uma relação de adição, eu não posso utilizar uma conjunção explicativa, eu tenho que utilizar uma conjunção que dê ideia de adição, né? Aqui, dessa feita, a análise estética não deve centrar-se no material, como alerta Bezerra. Mas, então, veja bem, aqui, essa segunda ideia é uma ideia contrária à primeira. Se é uma ideia contrária à primeira, eu vou usar uma conjunção adversativa, mas, porém, no entanto, entretanto, todavia, não vou ficar repetindo só uma também, né? Ficar o tempo todo só usando mas. Não. É ideia contrária? Vou escolher várias conjunções que indicam essa ideia contrária, né? O assim sendo, acreditamos, veja bem, aqui, esse assim da ideia de conclusão. Então, veja bem, é preciso refletir, né? Porque muitas vezes eu pego textos que a pessoa utiliza a conjunção, o texto tem várias conjunções, ou seja, vários elementos coesivos, só que essas conjunções estão usadas de maneira equivocada. Por quê? Porque o escritor não percebe a relação entre as ideias que estão sendo linkadas. Então, é preciso sim utilizar as conjunções como elementos coesivos, mas é preciso saber que ideias elas estão linkando, para que eu possa utilizar esse elemento coesivo de forma que ele colabore com a coerência do meu texto. Porque uma conjunção usada de maneira errada prejudica o sentido, prejudica a coerência do meu texto, tá? Também, né, a gente está falando sobre coesão e coerência. Vou firmar hoje mais na coerência, porque isso é essencial. E a coerência, ela tem que estar na produção do próprio parágrafo. Como professora de língua portuguesa, né, a minha prática me mostra também a dificuldade dos alunos em produzirem um parágrafo. Por quê, gente? O que é o parágrafo? O parágrafo, né, o parágrafo, ele indica o início e a conclusão de uma ideia. Mas muitas vezes o aluno escritor, ele se esquece disso, né? E ele começa o parágrafo, ele introduz o parágrafo, mas ele não desenvolve. Então eu queria que vocês, quando estivessem construindo o artigo de vocês, tivessem muito cuidado com isso. Lembrasse que o quê? Que o parágrafo, o bom parágrafo é aquele que possui introdução, desenvolvimento e conclusão. Professor André, mas não é o texto que tem que ter introdução, desenvolvimento e conclusão? Não é o texto completo? O texto completo também, né? O artigo de vocês vai ter uma parte introdutória, uma parte de desenvolvimento e uma parte de conclusão. Mas cada parágrafo é um mini texto. Então, cada parágrafo tem que ter uma introdução, ou seja, o que é a introdução? É o tópico frasal. Porque todo parágrafo, ele é composto por uma ideia, que é a ideia mais importante. Só que essa ideia importante, ela tem que ser desenvolvida. Você não pode jogar a ideia e sair correndo. Às vezes eu pego um parágrafo para ler e a impressão que eu tenho é essa, que a pessoa jogou a ideia e saiu correndo, foi embora. Não, você jogou a ideia, apresentou a ideia, agora você vai desenvolver a ideia e vai concluir a ideia dentro deste parágrafo. Aqui eu trouxe um exemplo, né, da minha tese, que diz de um parágrafo que tem introdução, que é o que está em negrito, desenvolvimento e conclusão, que é o que está em vermelho. Então, veja só. A filosofia da linguagem, a teoria histórico-cultural, defendem o homem como ser histórico-cultural. Veja bem, eu apresentei a ideia. Eu não posso encerrar esse parágrafo aqui. Por quê? Porque eu não posso sair correndo antes de explicar para o leitor o que eu quero. Isso aqui é a ideia principal do meu parágrafo. Mas precisa o quê? Precisa ser desenvolvida. Olha só,
Isso significa, veja bem, comecei com elemento coesivo, né? O que, que é isso? Para evitar de repetir isso aqui, ó, né? Que, né, o homem é um ser histórico e cultural, eu substituí por um elemento coesivo. Veja como o elemento coesivo é importante para evitar repetição. Traduzir por isso. Isso o quê? Isso que já foi dito no primeiro período. Isso significa que para adentrar na história construída ao longo do tempo, faltou um N aqui, é necessário um segundo nascimento, denominado por Voloshino como nascimento social. Esse fato demarca a relevância do outro na constituição humana a partir das relações estabelecidas, principalmente por meio da comunicação, haja vista que o signo é o mediador por excelência. Então, eu apresentei a ideia, desenvolvi a ideia e concluí a ideia. E olha aqui, isso é um elemento coesivo, esse fato é um elemento coesivo que retoma a ideia expressa aqui no segundo período, tá? Então, dicas finais, já que o nosso tempo está quase chegando ao fim, para a produção do artigo científico. Não esqueça que a língua que vocês vão utilizar é a língua culta. A professora Andréa tem dificuldade, então vocês vão ler. Conforme vocês forem lendo vários artigos, vocês vão se apropriando da língua culta. Não se esqueça também que o processo de produção é posterior ao de organização das ideias. Então, primeiro você precisa organizar as suas ideias. E organizar as ideias é aquilo que eu já disse, é definir o seu tema, o seu objetivo, né? É ir a campo, definir, olha, quantas sessões terá o meu artigo científico. É, pense na estrutura do seu artigo científico, não comece a escrever de qualquer jeito, porque senão você vai escrever e não vai cumprir com o seu objetivo. Leia os autores que embasarão a sua escrita, faça fichamentos, tá? Selecione os trechos que irá citar. Outra dica, não construa períodos e nem parágrafos extensos, pois o risco de incoerência aumenta, tá? Faça a mudança de parágrafo de forma coesa, coerente e progressiva. Um parágrafo tem que ser sequência do outro. As ideias têm que ir progredindo e não repetindo. Uma dica valiosa, não deixe para produzir o artigo de última hora. É um processo, gente. Quanto mais cedo vocês começarem, vocês terão mais tempo e vocês vão evoluindo, porque o processo de escrita é um processo também de evolução. Então, façam com que vocês tenham esse tempo para escrevendo um pouquinho a cada dia. Começa hoje um parágrafo, amanhã dois, semana que vem eu vou estar escrevendo uma página por dia, tá? Porque escrever é um trabalho que demanda tempo, reflexão, revisão e reescrita. E reescrever é fundamental, tá? Revisar e reescrever. Quando terminarem o artigo, e não precisa ser ao terminar, conforme for escrevendo os parágrafos, os tópicos, vão observando se o que você está escrevendo está de acordo, está coerente com o objetivo que você estabeleceu lá no início, se a linguagem está adequada, que você está utilizando a linguagem culta, se o texto está sendo escrito de forma coesa e coerente, né? Se as informações estão claras para quem irá ler esse texto, porque a gente tem que lembrar que falar é diferente de escrever. Quando eu falo, o outro está presente. Veja bem, logo no início, um colega fez uma pergunta e eu não entendi. Mas mesmo que virtualmente, ele estava presente. Então, eu pedi para que a Marialva repetisse a pergunta. Quando eu escrevo, não. O artigo de vocês vai ser lido por uma pessoa que você não está presente. Então, se essa pessoa tiver dúvida, você não estará lá. Então, pense que seu texto não pode deixar margens para dúvida, tá? Se o texto não apresenta erros ortográficos e se está bem formatado, porque é preciso seguir as regras de formatação, tipo de letra, tamanho de letra, nas citações, que tamanho de letra utilizar, isso nós vamos falar no próximo encontro, tá bom? Professora, só quem tem dificuldade para escrever tem que revisar o texto? Não. Eu trouxe aqui para vocês... essa foto aqui, que é um trecho do livro do Guimarães Rosa, vocês devem conhecer, um dos grandes escritores brasileiros. Esse aqui é um trecho do livro Grande Sertão Veredas. Olha só, ele escreveu, depois ele releu. Veja bem quantos comentários ele mesmo vai fazendo no próprio texto. Então, um texto, toda vez você precisa ler, reler, muitas vezes. Por quê? Porque o bom texto... ele é resultado de muitas leituras. Por isso que está aqui escrito, revisar é possível, é preciso.
Ninguém escreve bem se não revisar o seu texto. E aí, para a gente finalizar e abrir para as discussões, para as perguntas, caso haja, eu quero citar aqui um trecho do Graciliano Ramos, porque eu acho que nesse trecho ele define muito bem o que é escrever. Ele diz assim, ó: deve-se escrever da mesma maneira como as lavadeiras lá de Alagoas fazem o seu ofício. Elas começam com uma primeira lavada, molham a roupa suja na beira da lagoa ou do riacho, torcem o pano, molham novamente, voltam a torcer. Colocam o anil, ensabam e torcem uma, duas vezes. Depois enxagam, dão mais uma molhada, agora jogando a água com a mão. Batem o pano na laje ou na pedra limpa e dão mais uma torcida e mais outra. Torcem até não pingar do pano uma só gota. Somente depois de feito tudo isso é que elas dependuram a roupa lavada na corda ou no varal para secar. Pois quem se mete a escrever devia fazer a mesma coisa. A palavra, lembrem-se disso, a palavra não foi feita para enfeitar, brilhar como ouro falso. A palavra foi feita para dizer. Quando Graciliano Ramos ele usa essa metáfora, né, do escritor com as lavadeiras, ele quer dizer que a primeira versão do seu texto é só a primeira versão, é só o rascunho. Você vai torcer, né? E essas torcidas envolvem leituras, releituras, porque cada vez que você lê, você vai encontrando um problema e você vai fazendo modificações. Depois de muitas leituras, releituras, revisões, reescritas, é que você vai torcendo. Quando ele diz torcer até não ficar nenhuma gota, é revisar até não ficar nada que seja desnecessário, até que o seu texto esteja extremamente objetivo. E não esqueçam, nada de florear o texto, as palavras foram feitas para dizer. Se tem uma palavra ali que não está informando alguma coisa, retire porque é excesso. Gente, era isso que eu tinha, e agora caso haja perguntas, eu estou aqui disponível para vocês. Olha só, professora... temos sim aqui a pergunta da Ingrid. Ela perguntou assim, então, deve-se produzir primeiro um projeto de pesquisa e logo depois um artigo? É obrigatório esse projeto? Olha, eu não sei no curso de vocês se primeiro pede o projeto. Agora, se não for construir um projeto, que pelo menos defina o tema, a delimitação do tema, o objetivo geral, o objetivo específico e a metodologia que vai utilizar. Se você não fizer isso, você não consegue escrever. Então, não precisa ser assim, aí vou escrever um projeto para entregar para alguém. Mas é um projeto para você, né? Vamos pensar, você vai construir uma casa. Se você não define quanto você vai gastar, quantos quartos vai ter, né? Você não vai conseguir construir essa casa. Então, isso que eu citei é o mínimo. Não precisa entregar para alguém, que eu não sei se o curso exige, mas você precisa ter claramente tema, delimitação do tema, objetivo geral, específico, metodologia e que autores você vai usar para embasar o seu trabalho. Isso é fundamental. Ninguém consegue escrever um artigo. Se você for fazer um artigo sem isso, esse artigo, o risco dele ficar incoerente é enorme, porque você nem definiu o que você quer. Quem não define o que quer, não sabe onde quer chegar. É verdade. Só para esclarecer a dúvida assim, de caráter administrativo em relação aos cursos, olha só, para quem é estudante do curso de gestão comercial EAD, é necessário sim que haja um projeto de intervenção. Essa palestra sobre projeto de intervenção, ela foi ministrada ontem pelo professor Samuel. O link está disponível aqui nesse mesmo canal. Já para os cursos, para quem está no curso de gestão pública EAD, esse projeto ele não é obrigatório. Ele poderia ter sido executado lá na disciplina de metodologia da pesquisa científica. Isso fica a critério do professor da disciplina, tá? Mas é como a professora Andréa falou, a gente precisa ter um direcionamento, né? O que, que a gente vai fazer? É por isso que primeiro é importante ter esse projeto, mas ele não é obrigatório, ele não vai ser cobrado dos alunos, tá? Mas não deixem de fazer aí para vocês terem isso guardado com vocês. É o primeiro passo da escrita do artigo. Exato. Olha só, professora, assim, tem uma pergunta aqui, ela não é a respeito da sua temática, mas, assim,
Eu acredito que a senhora vai poder dar alguma informação para estudante, até porque a senhora acabou de sair de um doutorado, já tem toda uma experiência nesse sentido. Ela quer saber o seguinte, olha só, quais os critérios de publicação de um artigo em uma revista? Então, como eu disse, há revistas e revistas. Nem tudo que está na internet é bom, né? Então, assim, depende do qualis da revista. Quanto melhor o qualis da revista, mais exigente vai ser aquela revista. Porque quando a gente manda um artigo para uma revista, aquela revista é analisada por pares, é avaliada por pares. Quer dizer, pessoas, né, autoridades naquele assunto vão ler o meu artigo e ver se ele tem possibilidade ou não de ser publicado. Se a revista é qualis A1, a exigência é muito maior, né? E conforme vai baixando qualis, as exigências também vão diminuindo, né? Mas então depende do qualis da revista. É por isso também que vocês têm que, quando vocês forem pesquisar, porque a gente na internet encontra de tudo, inclusive artigos mal escritos, artigos mal estruturados, artigos incoerentes, artigos com parágrafos inconclusos. Então não é porque está na internet que é bom. Vocês têm que ver quais são. Ah, eu estou da gestão pública. Quais as revistas boas em gestão pública que eu posso pesquisar? Quais as revistas boas na área de gestão comercial, na área de educação, no caso, alunos de pedagogia, e pesquisar nessas revistas, porque senão vocês vão ler coisa que não é de qualidade. E aí vocês, como eu estou dizendo, que vocês têm que ler o artigo não só para se embasar, mas também para ver ali a forma de construir o seu texto, você corre o risco de ler um artigo ruim, né, e se espelhar naquilo para produzir o seu artigo. Então, sempre selecione revistas de qualidade. Quanto melhor o qualis, maior vai ser a qualidade da revista. Obrigada, professora. A respeito da temática do nosso minicurso, Coesão e Coerência, nós não temos mais nenhuma pergunta, mas temos muitas perguntas de cunho administrativo, a respeito de situações que o coordenador do curso pode estar respondendo. Por exemplo, olha só, se o aluno fizer o TCC em dupla e um dos alunos participantes desistir do curso no meio do caminho, o TCC será apresentado como? Olha só, se um dos alunos desistir, esse aluno vai ficar sozinho na caminhada dele e ele vai ter que tocar o TCC. Então, ele vai lá apresentar sozinho, porque, infelizmente, a dupla dele desistiu e ele vai ter que dar continuidade no trabalho. Mas eu quero deixar um recadinho para vocês a respeito disso, que mensalmente a coordenação do curso de gestão pública EAD vai estar fazendo encontros com os estudantes, tá? Então, assim, a previsão é para o dia 20 ou 21 de abril. Nós não definimos ainda a data deste mês de abril. Mas eu peço a vocês que quem tem dúvidas sobre atividades complementares, quem tem dúvidas sobre como vai ser o TCC, como que vai ser a questão da orientação do TCC, se você tem dúvida a respeito de quaisquer situações lá do curso, em relação ao estágio, a gente já sabe que não é obrigatório, estágio, atividades complementares, as disciplinas. Eu vou mandar o link para vocês terem uma reunião com a gente aqui, que somos da coordenação do curso, para tirar essas dúvidas de vocês. Temos muitas perguntas, professoras, aqui, que elas não são voltadas para essa questão que foi abordada agora, que eu acredito que a senhora nem conseguiria responder, porque são coisas administrativas do curso mesmo, tá? Então, diante da situação, assim, tem alguns alunos aqui que têm interesse em receber o material da sua apresentação, eu não sei se a senhora vai ter interesse, até porque ele já está disponível na própria apresentação dentro do vídeo, aí fica a seu critério se a senhora vai querer estar disponibilizando esses slides ou não. Aí, então, tem algumas perguntas nesse sentido aqui. Tá bom, não posso disponibilizar, fazer uma revisão e disponibilizar e vocês enviam para os alunos, tá? Não tem problema nenhum. E eu espero que tenha contribuído de alguma maneira. Sei que as dúvidas de citação são muitas, mas no próximo encontro a gente aborda esse assunto, tá bem? Tá ok. Professora, muito obrigada. Eu quero agradecer a presença de todos. Já deixo aqui mais uma vez meu convite para a gente fazer uma reunião com a coordenação do curso para tirar todas essas dúvidas de vocês a respeito dessas questões administrativas, tá? Quero agradecer demais, professora, sua participação. Foi incrível a sua apresentação. Eu mesma aprendi muito. Tenho certeza que se eu aprendi também, os alunos com certeza tiveram a oportunidade de estar assimilando o conhecimento. E vamos dar continuidade, né? Sabemos que teremos mais duas etapas, não é isso? Isso mesmo, citação e referência. Certo.
Certo. Então tá. É isso, quero deixar meu abraço, meu boa noite, agradecer a participação e a presença de todos, todo mundo de todos os lugares do Brasil. E até a próxima. Tchau, professora. Obrigada. Boa noite. Boa noite.